É isso aí, tropa. Vamos compartilhando aí, beleza? A live aí. Que daqui a pouquinho aí vamos começar aqui uma livezinha insana, né? É o Strike League, não é isso? Bora que bora aí, compartilha. Deixa aquele likezinho insano. Daqui a pouquinho nós tá começando por aqui os confrontos. É isso aí, minha tropa. Deixa o like aí, compartilha, beleza? Tá só esperando aqui 10 senha pra nós começar por aqui, tropa. Vai acabar de mandar aqui 10 senha, beleza? Daqui a pouquinho aqui tem a primeira queda de hoje aqui, tropa.
É isso aí, minha tropa. Deixa o like aí, tropa, beleza? Dá aquela fortalecida aí. Deixa aquela likezinho insano. Compartilha também pra geral. E daqui a pouco tem aí aquela língua insana aqui, tropa. Beleza? É isso aí, tropa. Nós tá com aquele delay, beleza? Delay de 5 minutos aí, é por causa que está demorando aqui, mas já já nós está começando aqui, viu?
Se inscreva aí, tropa, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal, aí se inscreva aí, tropa. O Edvan, hashtag gol da LX. A equipe da LX já tá fazendo presença por aqui já, viu? E bora aqui, tropa. Primeira queda de hoje aqui. Bora que bora aí, tropa. É, a galera do Slot 10 aqui já tá caindo aqui na Rinan. Pera aí, tropa, ligeirinho aqui, beleza? Só pra dar uma configurada aqui. Pronto, tropa, bora que bora. Pensar que não tá saindo o áudio não, velho. Deixa o like, compartilha. E a galera aqui do slot nova aqui. Restando aqui apenas dois jogadores por aqui agora. Galera aqui do slot 2 aí que é. Bora ver aqui, qual é a line aqui, minha tropa. Deixa eu só botar no zap aqui. É a galera da equipe RDC Esportes aqui, né? Apenas dois jogadores por aqui. A equipe da BTL aqui. O Dudu tá por aqui. Tá atrás de São Maquio aqui.
O Dudu. Essa aí é a equipe. A equipe da Atena Trajanox aqui. Aí já vem pra mandando bora por aqui o Dudu, viu? O Dudu já vem mandando aquela bala insana. O Arthur Marco. Um gol da hashtag LineX. Ih, rapaz. O Dudu aqui foi derrubado aqui com aquele capa insano. O Bart aqui vem destruindo aquele Velinx. Troca sozinho por aqui do Bart. Vem mandando bala para aqui o Bart. Da equipe da Tenha Trajanox aqui. É, vem deitando um por aqui. Será que é aqui o vem aqui do Bart? Bora ver aqui, o jogador tá salvando aqui o Dudu. É o Slog. O Slog aqui tá salvando o Dudu. O Dudu já tá nas atividades mais uma vez por aqui. Bora ver aqui a equipe da R4. E a equipe do Slot 6 ali foi finalizada por aqui. A equipe do Slot 6, que é a equipe da Maker. A equipe Maker sendo finalizada. A primeira equipe a cair por aqui. A do slot 2 aqui, ó, a equipe da Hall da Famas. Vem somando aqui uma aqui o alemão. O alemão tá de boa. Vem fazendo notaçãozinha aí. A equipe LX, né? Tá de boa por aqui. O BMW. Vem fazendo notaçãozinha de boinha aqui. O pão tá no chão. Foi finalizado aí para a equipe da R4. Bora ver aqui a equipe da R4 tá por aqui. Foi o Kratos aqui. Isso aqui, parece. Ou foi o Chicago aqui, rapaz. Um dos dois somou aqui por aqui. Não sei qual foi. Mas a equipe da R4 vem somando por aqui. Duas kills nesse confronto. Bora que bora, tropa. A equipe da R4 aqui, o Kratos aqui, vem sumando uma kill. Avistou o jogador nas costas, vem patina ali. Ih, rapaz, o Kratos, eu acho que tem dois no gogó aqui. Não vai dar sair pro Kratos aqui, não, velho. O Vitinho vem fazendo nota sozinho por aqui. Aqui o Chicago aqui, tá sumando uma kill. Vem dando aquela recuada aqui, a equipe da R4. Que tá juntinho aqui com a equipe da R4, a equipe LX. A equipe LX aqui vem somando apenas duas kills por enquanto. Tá no confronto insano aqui a equipe da LX. A equipe LX aí que é a equipe da Rakus Elite, né? Tá do slot 2 aqui. A equipe da Nexus GG tá na trocaçãozinha aqui na Pushnok. É, Bia tá por aqui, Bia Chicks. É. Trocaçãozinho insano por aqui na Pochinoque. Tem jogador no chão. Russa vem somando aqui a primeira kill. A Rainha tá por aqui somando três kills aí pra equipe da Nexo GG. Olha aí pra que a equipe da LX aqui vem somando aí. Três kills por enquanto. A equipe da Aero. A equipe da Aero aqui vem somando aqui. Por enquanto, uma kill com apenas dois jogadores na atividade por aqui.
A equipe da Line X aqui, com apenas dois jogadores também. Tá segurando aqui. A do slot 7 é a equipe da Psicos Gamer. Por enquanto tá aqui na Croctal. Vem segurando aqui a safe. A equipe da RDC. Zero kill por enquanto. Galera aqui da equipe da Bara Esporte. Tá de boinha também aqui. Tá chegando na Croc, tá aqui. Talvez aqui pode sair uma trocaçãozinha por aqui, viu? A equipe da Pata Tráfico. Ó. Tá de boa por aí, que a grade slot 11 vem somando um kill. É o Bad Boy Rico somando aqui uma kill aqui para a equipe. O Kevin Mito, por enquanto, tá de boinha aqui. O Kevin, sem nenhum kill. Traga aqui do slot 12 aqui, que é a equipe Hall da Fama. Tá de boinha por aqui. Opa, olha o capim aqui do Guedes. Mandou aquele capim bonitinho por aqui. Finaliza aqui, que senão a galera capa. É, tá de mini lança aqui. Não sei nem qual é o nome dessa arma, velho. Esqueci até o nome dessa arma aqui. O Guedes aqui vem somando dois kills aí pra equipe da Hall da Fama aqui. É o FP. O FP tá por aqui. Tá salvando ali o alemão. O alemão tá mais uma vez na atividade. Bora ver por aqui a galera aqui. Trocaçãozinha aqui na qual tá o desmantelo. Tá grande. Vem por aqui. O José conseguiu deitão por aqui. Vem tentar somar kill por ali, rapaz. Trocaçãozinha cegas. Foi finalizada ali a galera. Tava mandando um bala ali, mas não tava aceitando uma, meu parceiro. E a equipe da Psicos Games levou a melhor aqui na trocaçãozinha por aqui. Apenas 21 jogadores na atividade. E bora aqui. A equipe da LX vem somando aqui 7 kills. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal, se inscreve aí, tá? Dá aquela fortalecida, beleza? A live tá travando? Não, pra mim não tá não. Tô acompanhando aqui pelo YouTube. Tá de boinha por aqui. Isso. Tá tudo ok aqui, meu parceiro. Desce tua net, senão. Que tá dando oscilada aí. Bora aqui, tropa. A equipe da Aero, ó, vem somando por enquanto duas kills. É a galera aqui, é da equipe da Temax, a galera do slot 3. A equipe da DK tá de boa por aqui. Vem somando nenhuma kill por enquanto. 21 jogadores ainda. A galera aqui da equipe da Psicos Game. Conseguiu aqui pegar já 3 kills por aqui. O Eduardo, hashtag gol da LX, Edvan, gol da LX. A equipe da LX tá em peso por aqui, meu parceiro. O cara tá fazendo presença, viu? Só por aqui a galera do slot 11. Tá de boinha por aqui a equipe do slot 11, que é a equipe Pata Tráfico. Galera aqui, tá de boinha. É o Bad Boy, o Rico aqui, né? A galera do slot 12 foi finalizada por aqui. Bora ver que é aquele buia insano por aqui, trota. Quem será que é aquele primeiro buia insano por aqui de hoje? Começando aqui. A liga, né? Na livezinha insano por aqui. Ontem, infelizmente, não pude fazer.
Mas hoje aqui nós tá fazendo presença. Galera que estiver juntinho na live, se não for inscrito no canal, se inscreve aí, tropa. Dá aquela fortalecida, beleza? Com apenas agora 16 jogadores aqui na sala. Bora aqui, bora aqui. Deixa eu ver aqui. A equipe tá de boa por aqui. A equipe do Slot 7, que é a equipe da Psicos Games, gente. Vem somando aqui 4 kills de boinha aqui, vem na trocaçãozinha, vem tentando trabalhar safe aqui a equipe da DK conseguiu aqui pegar a beiradinha de safe, tá de boinha a equipe da DK. Equipe da Aero, ó, conseguiu por aqui, o Luffy conseguiu pegar aqui beiradinha de safe, tá de boinha. Agora o Alves aqui vai ter que trabalhar safe aqui. E já vira aqui já o Alves aqui. O Alves vai ficar na marcação insana ali, velho. Se conseguir pegar safe, vai ser sorte. O Luffy tá por aqui. Vem mandando aqui. É, o nome dessa arma, não me esqueci. Tá de M249 aqui, aquele remando insano. Conseguiu deitar um por aqui, o Luffy. Bora ver o que o Luffy vai mitar por aqui. Mandou barro, deitou. Tá aqui o Alves. Ah, foi o Alves deitou lá do outro lado, meu parceiro. É, o Luffy aqui vem, trabalha um X1 por aqui, vem somando mais um aqui. Tem gelo aqui. O Luffy vem somando mais kill por aqui. Foi o Alves ali, ó. Vem somar aqui, ó. É, o Alves aqui vem somando 4 kills aqui pra equipe da Eros. A equipe LX chegou junto, ó. É 4x2 por aqui, bora ver aqui o BMW. Ave Maria, moço. Ai, doido, rapaz. E o BMW mandando aquela babalzada insana aqui em cima da equipe da Aero, que foi finalizada ali com 6 kills por aqui, tropa. Restando aí é apenas a equipe da LX, a equipe da DK. Bora aí, aquele buia de quem será? Olha, ih, rapaz, o BMW. Ih, rapaz, esse BMW tá insano demais. Hein? E aquele buia da equipe da LX aí, que é a equipe da Ralphs Elite. Vem somando aqui aquele primeiro buia. Aquele buia insano por aqui, viu? A equipe da Ralphs. Somou aí 20 kills. Apenas 20 kills. A equipe da Hawks. Somando por aqui. E bora que bora aqui. A equipe ali embaixo foi a equipe da MAC. Com apenas 3 kills ali sendo finalizada pelo primeiro. Eita, pô, não esqueci de tirar a print. É isso aí, tropa. Galera que tá gostando da live, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal ainda, tropa, se inscreve, beleza? Dá aquela fortalecida marota. Quatorze like insano por aí. Que? Bora que bora. Se inscreve, tropa. Se inscreve que daqui a pouquinho aqui tem mais bala insana por aqui. Beleza? Daqui a pouquinho nós está de volta aqui com a segunda sala.
Bora que bora, tropa. Tá dando uma lagadinha aí, se eu não me engano, velho. Mas daqui a pouquinho, na próxima live, nós tentar ajeitar aí. Vou procurar ver aqui o que é aqui. Vamos que vamos aqui, segunda queda. Daqui a pouco aqui tem um segundo grupo, viu? Segundo grupo daqui a pouquinho. Novo bando e novo link, beleza? Se inscreve aí, ativa o sininho. O próximo grupo aqui, tropa. Que será o grupo. Vai ser o grupo. Grupo D vezes o grupo E. Beleza? Cadê o grupo que eu tava? Pelo amor de Deus, peguei o grupo aqui. Vamos que vamos aí, tropa. Deixa o like, se ela estiver gostando da live. Compartilha. Beleza? Dá aquela fortalecida aí, insana aí, meu tropa. Lembrando, o primeiro buia foi pra equipe da Hawks, né? Somando ali 20 kills ali a equipe da Hawks, amassando mesmo com sucesso. Tô achando que tá dando... Opa, trocaçãozinha já por aqui. A equipe da Hero aqui tá perdendo dois jogadores já aqui na Forge. Está se complicando aqui a galera. A equipe da K9 aqui também, ó. A equipe da NX, né? Que diga que a equipe da Nexus GG. Confronto por aqui. Bia vem fazendo aquela alta sozinho. Russa, tá de boa por aqui. A boneca também já vem chegando na Brasília ali. A boneca já deu aquela recuada insana. Bora ver aqui. Vamos ver a troca sozinha aqui com Russa. Olha o capinha do Russa por aqui, meu parceiro. Capinha bonitinho por aqui. Já cantou aquela cara. Essa é a carapina? Carapina não, velho. Tá de veto aqui, bora ver aqui o Russa. Você atrapalhou-se por aqui o Russa, rapaz. A Bia tá dando um apoio de longa distância por aqui. A Bia não passa, não viu o outro passando lá não, véio. É o Russa aqui, já acho que já foi o Russa que deitou por aqui. É, mandou bala, foi derrubada a Russa. Lá de cima do morro ali do casarão. Um casarão não, como é? Esqueci o nome desse bagulho ali, meu. Bora que bora, tropa. A equipe da Nexus GG aqui. Tá se complicando, vem perdendo dois jogadores. A equipe da LX aqui, ó. Vem somando três kills já. A equipe da Hawks Elite, que deu o primeiro buia. Equipe da Hero Alves. O Alves aqui tá de boinha. Acho que é o Intrinder. Eu acho que um modo de falar é assim. A equipe da DK vem fazendo a sanzinha. O Raul vem somando um manquinho por aqui. E vem fazendo aquela rotaçãozinha insana. Falar se tá errado aqui pra mim aqui. Bora que bora, aqui. Trocaçãozinho por aqui, será? A equipe da DK. A equipe R4 tá de boinha. Vem sumando uma kill. A equipe da MAC. A equipe da MAC vem de boinha por aqui também. Fazendo outra sozinha. A equipe da Psicos Gamer. Tá de boinha. Vem sumando 3 kills. Restando um jogador aqui da equipe da Tentra Genox. Por aí, aqui da RDC. Tá de boinha aqui da RDC. Vem fazer uma opçãozinha de boinha aqui a equipe. Mas tem uma galera de olho ali já na equipe da RDC, não, velho. Tá de olho aqui. Essa aqui é a equipe da Bar Esporte aqui.
Benson no 3 kills. Tá de olho ali na equipe da RDC Esporte, né? A equipe da Pata Tráfico. Por enquanto, nenhuma kill. Tá do slot 12 aqui, a equipe da House da Fama. Tá de boinha, galera. Vem fazendo só rotaçãozinha. É o Vapozinho por aqui na sua tela. Olha, foi só voltei para aqui, tem trocaçãozinha. Tá? A equipe da Raul da Fama aqui tá na trocaçãozinha de leve. É, bora ver aqui a trocaçãozinha da galera aqui. É, protegeu aquela granada insana por aqui o FP. O alemão tá de boinha, tá de longa distância aqui o alemão. O Vapozinho tá chegando junto. Tá de mini lança, o Vapozinho. É, Vapozinho. Não tem nada pra tu não, meu parceiro. Tem nada pra tu não. Já levou uma granadinha de leve por aqui. O Vapozinho vai ser derrubado. Ah, já foi derrubado ali o Vapozinho. A equipe da House da Fama tá saindo uma trocaçãozinha insana por aqui. O Guedes tá de boinha. Vem tentar encaixar um capa por ali. É o FPS7 aqui. Tá pro carrinho. Essas granadinhas aqui do jogador, hein? Tá muito bom não, rapaz. Ih, rapaz. Chegou. Ó, acho que é outra line encosta. Tá chegando mais uma line por aqui no confronto. A equipe da House da Fama agora bateu de frente com duas equipes. Vem somando aqui a primeira aqui. O gás aqui para a equipe da House da Fama. Bora ver o que é que tá juntinho aqui. Chegando no confronto, né? E tá por aqui a equipe do slot 6. É a equipe da MAC. Da marca aqui tá chegando aqui no confronto também, meu cara. Ih, o TH Chip foi derrubado. O Lip tá mais de longa distância por aqui. É a equipe da R4 aqui, ó. Vem chegando junto aqui no confronto. Vem garantindo por enquanto aqui 4 kills. A equipe da R4 que é a Line Anonymous. Opa, desculpa aí, né? Não, deixa eu ver aqui. Aí, Line X aqui. É, Line Anonymous, mas não é aqui, tá? Tá do slot 5. A equipe da R4. 8 kills por aqui. A galera vem somando a equipe da R4 aqui. Vem finalizando aí a galera do slot 6. A equipe da MAC. Foi finalizada. E a equipe da Raul da Fama também. 3 a equipe já foi finalizada, a equipe da NX ali, a equipe da Nexus GG foi finalizada também. Essa segunda sala tá insana, tropa. Ah, é aqui mesmo, velho. Vamos bater de frente aqui. Não tá mais longe ali, velho. É aqui não. Só que era perto aqui, mas não tá perto não, velho. Tá longe pra caramba ainda. É o Ventinho, tá de boa por aqui. Olha aqui a equipe da DK. Vem somando 2 kills. A equipe da Aero, que é a Line, tem a Max aqui, tá somando 2 kills. E o jogador, o Trend, foi finalizado ali pro LX Pão aqui.
LX tá de 2 barras, que é 2 barras, tipo por aqui, o LP, o pão, pão 7, é isso aí, essa aí é a equipe da Hawks Elite, e o pão 7 tá indo pra cima ali, meu pet, o BMW também, vem com a sede de kill aqui, o Jetta, tá vindo mais uma vez pra partida. O que eu acho que é o modo de falar aqui, eu acho que é o King, né, velho? O King. O ponto tá por aqui, bora ver aqui a equipe da Aero. O Luffy tá longe, por aqui tá o Mito. A equipe da DK também vem fazendo uma opçãozinha, vem somando aqui por enquanto 3 kills aqui. A equipe da TK. É, e por aqui o Simso tá no chão, o Cretinho tá por aqui tentando dar uma cobertura ali de longa distância, o Raul vem chegando junto aqui, conseguiu deitar um por aqui o Raul. O Refinado tá de boa por aqui também, o Refinado vai chegar junto da trocaçãozinha ali, meu parceiro. É, a galera do slot 7 aqui tá de boinha. Daqui a pouquinho tem o segundo grupo. Se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. E já já tem um segundo grupo aqui, viu? Tem jogador lá dentro do gás ainda. É, por aqui o Gostem aqui conseguiu deitar um por aqui. A Silvia já veio por aqui. A Silvia do Gostem. Ih, rapaz. Gostem, acho que é o modo de falar é Gostem. Vem pra cá, conseguiu deitar mais por aqui o Gostem. É, troca. A do slot 7 aqui vem somando já 7 kills por aqui. Bora que bora, tropa. Falei no WhatsApp aqui. Quase não achava no WhatsApp mais aqui, mano. É aqui do slot 7, a equipe da Psicos Gamer. Foi derrubado aqui o Mendes. Somando aqui por enquanto a equipe 9 kills. Foi finalizado ali o Mendes ali, tropa. Estando aí apenas agora 13 jogadores aqui. A equipe da Hawks Elite já vem garantindo um meio de safe insano aqui já, viu? E o Pão vem por aqui somando 8 kills, minha tropa. Somando 8 kills por aqui, a equipe da Hawks Elite. Vem mandando... É, capinha por aqui, vem somando 9 kills aqui. A equipe da Hawks aí vem amassando tudo por aqui. Esta não é apenas 3 equipes, 6 jogadores. A equipe da R4 vem somando aqui 12 kills. A equipe da RDC com apenas o Hugo segurando aqui para a equipe. Vem somando apenas 1 kill. Agora é por aqui, a troca sozinha tá por aqui. É o Pão 7 aqui, vem somando 9 kills, vem fazendo a opçãozinha. 10 kills insano por aqui o Pão. O BMW tá no chão, vai ser finalizado ali pro Kratos. O Kratos aqui da equipe da R4 vem somando aqui 7 kills insano também. Tá um X1 do Scree por aqui, R4 contra o King. Ai, mandando granada por aqui.
É, o pão tá indo pra cima, parceiro. O pão quer mais kill. O pão quer mais kill por aqui. Vai partindo pra cima. Mandou a bala ali. 11 kills por aqui, o pão. Restando apenas agora o Hugo contra dois jogadores da equipe da Hawks Elite. O pão vem somando 11 kills. Bora ver aqui a trocaçãozinha do pão e o Hugo. O Hugo mandou o balinho por ali, não fez nem efeito direito aqui. E aquele. Buia! Da equipe da Hawks Elite aqui, mais uma vez aqui. Só deu a equipe da Hawks Elite, tropa. Dois buia insano por aqui. A equipe da Hawks Elite veio somando 17 kills por aqui, tropa. A equipe da R4 ali somou 13 kills. Ficou em terceiro colocado ali. A equipe da R4. A equipe da NX ali caiu para o primeiro, não somando nenhuma kill. É isso aí, tropa. Bora voltar. É isso aí, tropa. Primeira livezinha encerrada por aqui, beleza? Para quem gostou da live, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal, se inscreve, tropa. Beleza? Eu vou encerrar aqui essa live. Vou ter que abrir outra. Por motivos aí do banner e da descrição do grupo, ó. Beleza? Conto com a presença de vocês daqui a pouquinho, mais uma vez, tropa. Valeu.